Adesso sono ancora un sapere, ma mi cara storia un figlio aqui, e que se pode passar pra mim agora, o verso vai sair na cor, se levou eu muito embarque, os algumas ficas só bateu de som, a nação que a luta e comandei, esse é o alma que não tem, todos já foram aquelas valeu, grupo, obrigado ao nosso amigo Júlio, obrigado por ter essa companhia de entrevistado do jornal, também o Serginho Região, obrigado pela oportunidade de pegar. Valeu!